Os materiais que você vai utilizar para fazer este trabalho são agulha de crochê 2,5 milímetros e um novelo de 150 gramas de fio 100% algodão na cor laranja. Então, é uma linha 100% algodão. Este novelo ele tem 405 metros. Então, é um fio de algodão mais grossinho. Rende mais, ideal para fazer esse tipo de peça. Então, esses são os materiais que você vai utilizar para fazer este trabalho. Você vai iniciar a sua peça fazendo 167 correntinhas. Estas 167 correntinhas, elas devem dar, ó, no comprimento, 82 centímetros. Ó, de uma ponta a outra, elas devem medir 82 centímetros. Então, caso você faça as correntinhas, o seu ponto seja mais apertado ou o ponto ele seja mais frouxinho, independente, você faz a adaptação. Cada aumento no início deste trabalho, ele deve ser feito com 10 correntinhas, porque nós vamos trabalhar na primeira carreira um ponto alto, um ponto V simples, um ponto alto, um ponto V simples. Então, a gente vai intercalando. Se você fizer só um aumento de 5 correntinhas, você no final, ao invés de terminar com ponto alto, que nós temos que terminar no final, você vai terminar com ponto V. Então, como nós temos que terminar com ponto alto, você vai ter que fazer mais um aumento de 5 correntinhas para terminar de forma correta. Então, o aumento é feito cada 10 correntinhas a mais. Ó. No início. Então, se você precisar aumentar de 167, você vai começar com 177 e assim por diante. Então, feitas aqui as nossas correntinhas iniciais, nós vamos trabalhar a primeira carreira do nosso colete, ou do nosso bolerinho, que seja. Nós vamos começar com um ponto alto. Como nós vamos pular quatro correntinhas da base e vamos deixar quatro correntes de espaço na parte de cima, então, nós precisamos três correntinhas para o ponto alto, mais quatro para a parte de baixo, mais quatro para a parte de cima. Então, 4 e 4, 8, mais 3, 11 correntinhas nós temos que pular e iniciar na 12ª corrente. Então, nós vamos pular aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, e na 12ª correntinha. Nós vamos iniciar fazendo um ponto V simples. Um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto naquela mesma correntinha. Então, observe aqui que o ponto alto de início ele já está nessas correntinhas que nós pulamos. Agora, nós fizemos o ponto V simples. Novamente, nós vamos fazer quatro correntinhas. Nós vamos pular quatro correntinhas da base e na quinta nós vamos fazer um ponto alto. Nessa carreira, nós sempre vamos intercalando um ponto V simples, um ponto alto, um ponto V simples, um ponto alto. Sempre pulando quatro correntinhas da base entre cada ponto e deixando quatro correntinhas de espaço na parte de cima. Então, agora nós vamos fazer o ponto V. Fazemos uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço, pulamos uma, duas, três, quatro correntinhas da base e na quinta fazemos o ponto V, que é feito com um ponto alto, uma, duas, três, quatro correntes e novamente um ponto alto nessa mesma correntinha. Então, você vai intercalando dessa forma até o final da carreira e você vai terminar com um ponto alto na última correntinha. Terminada a sua primeira carreira, ela vai ficar desse jeito. Então, agora, você vai começar a segunda carreira. Você vai iniciar fazendo três correntinhas, que equivalem a um ponto alto, mais quatro correntes de espaço. Você vai virar o trabalho. Sobre aquele ponto V simples, no meio dele, você vai fazer um ponto V triplo.
três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Agora, nesses espaços ao lado do ponto alto da base, no primeiro você vai fazer um ponto baixo, quatro correntinhas de espaço e um ponto baixo no próximo espaço do outro lado. Em seguida, você vai trabalhar um ponto V triplo no próximo ponto V simples da base. São três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. E agora você continua essa sequência, um ponto baixo no próximo espaço da base, quatro correntinhas, um ponto baixo no espaço seguinte. E repete ponto V triplo sobre ponto V simples. Você vai trabalhando dessa forma até o final da carreira. Quando você terminar a segunda carreira do seu trabalho, ela vai ficar desta forma, ó. Então, agora aqui no finalzinho, para você terminar a carreira, você vai fazer quatro correntinhas de espaço e um ponto alto, contando uma, duas, três, quatro, na quinta correntinha da base. Ó. Agora, nós vamos iniciar a próxima carreira. Na próxima carreira, você também começa com três correntinhas que equivalem a um ponto alto, mais quatro correntinhas de espaço. Você vai virar o seu trabalho. Agora, sobre o ponto V triplo, você vai fazer um ponto alto. Quatro correntinhas de espaço. Sobre aquele espaço de quatro correntinhas da base, onde você vai fazer o ponto V simples. Um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto. Quatro correntinhas de espaço, um ponto alto sobre o ponto V triplo, bem no meinho no espaço de correntes. Quatro correntinhas de espaço e um ponto V simples sobre aquelas quatro correntinhas da base, entre os pontos baixos. O ponto V simples, neste caso, ele é composto de um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto. Você vai trabalhar dessa forma até o final da carreira. Veja que nós estamos formando a base para fazer a próxima carreira de pontos V triplos. Para você terminar essa terceira carreira, você vai fazer o ponto alto sobre o ponto V triplo, uma, duas, três, quatro correntes de espaço, vai contar uma, duas, três, quatro correntinhas da base e na quinta você vai fazer o ponto alto. Agora é só repetição, você vai repetindo essa segunda, essa terceira carreira até o comprimento que nós precisamos fazer para começar as diminuições. Então, nós vamos começar aqui fazendo uma, duas, três correntinhas, que equivalem a um ponto alto, mais as quatro correntinhas de espaço. Nós vamos virar o nosso trabalho. Um ponto baixo no primeiro espaço, quatro correntes, um ponto baixo no segundo espaço.
E agora, ponto V triplo no ponto V simples da base. Três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Quando você terminar a carreira, você vai terminar com um ponto baixo, as quatro correntinhas e um ponto baixo do outro lado do ponto alto. Em seguida, você vai fazer como no início, você vai fazer quatro correntinhas de espaço e você vai terminar com um ponto alto. Você pode contar aqui de baixo para cima, um, dois, três pontos, três correntinhas. Na terceira, você faz um ponto alto. Agora, você vai começar a próxima carreira, que é a base novamente, para depois fazer os pontos V triplos. Então, agora você vai repetindo, ó. Só a segunda e a terceira carreira por 23 centímetros de altura no total, para depois nós começarmos as diminuições. Então, para começar a próxima carreira, você vai subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto, mais quatro correntinhas de espaço. Você vai virar o trabalho. Naquelas quatro correntinhas entre os pontos baixos, você vai fazer o ponto V simples. Um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto. Quatro correntinhas de espaço e um ponto alto sobre o ponto V triplo. Como você fez aqui na carreira anterior da base. Então, agora você vai trabalhando dessa forma. Uma carreira são as bases, o ponto alto e o ponto V simples. Na outra carreira, o ponto baixo e o ponto V triplo. Por 23 centímetros de altura no total. Depois que você trabalhar os 23 centímetros de altura na sua peça, ela vai ficar assim. Ó. Aqui nós já trabalhamos os 23 centímetros de altura. E nós vamos medir aqui para você ver como fica a medida, ó, correta. Ó. Medindo da pontinha do V até a base, são 23 centímetros. Então, o que nós vamos fazer agora? Nós temos que dividir este nosso trabalho em três partes. Uma parte no meio vai ficar para as costas e as outras duas partes nas laterais vão ficar para as frentes. Então, como nós vamos trabalhar as costas primeiro, quando você terminar os 23 centímetros, você arremata. Você pode cortar aqui o fio. Ó. E nós vamos centralizar agora, trabalhar aqui a parte das costas. No nosso trabalho, ó, quando você vai trabalhando estes pontos aqui, geralmente ele abre um pouquinho mais o trabalho do que a medida inicial das correntinhas. Então, no nosso aqui ele aumentou uns 5 centímetros aproximadamente. Mas não tem problema nenhum, isso não vai influenciar na forma da peça, vai ficar perfeito de qualquer forma. Então, o que nós fizemos aqui? Nós reservamos 35 centímetros para a parte das costas e o que sobrou da medida que nós tiramos da última carreira de fora a fora, o que sobrou da medida nós dividimos em duas partes, iguais, uma para cada frente, uma para uma frente, outra para outra frente. Então, na nossa medida, ficou cada frente com 27 centímetros, ó, de uma ponta a outra, e aqui também, e 35 centímetros para a parte das costas. Então, da frente em relação às costas, as costas ficaram com 8 centímetros a mais do que a parte da frente. O que nós fazemos aqui? Nós fazemos uma marcação com um fio de outra cor. Separamos aqui os 35 centímetros centralizados bem no meio do trabalho. Então, para você saber como centralizar aqui os 35 centímetros, ó, primeiro você vai reservar 35 centímetros, você coloca numa folha de papel os 35 centímetros, marca ali. O que sobrar da sua medida, você pega o que sobrou e divide por 2. No nosso caso, sobraram aqui 27, 54 centímetros sobraram, nós dividimos por 2, ficaram 27 centímetros. Então, nós medimos 27 centímetros até aqui, fizemos a marcação
Medimos 27 centímetros desta ponta para o meio e fizemos a outra marcação. O que ficou aqui no meio foi a parte das costas. Então, agora nós vamos trabalhar esta parte das costas primeiro e depois cada frente separadamente. E já quando a gente vai terminando a parte da frente, a gente vai emendar com as costas. Então, nós vamos emendar o nosso fio agora na marcação e vamos começar a parte das costas. Veja que nós fizemos a marcação num vizinho, no meio de um vizinho, ó, e no meio do outro vizinho. No nosso caso aqui, nesta medida, deram um, contando com a marcação, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vizinhos para a parte das costas. Então, agora, nós vamos emendar o nosso fio aqui na marcação e nós vamos fazer a base para a próxima carreira de ponto V. Como nós viemos trabalhando até agora, nós vamos continuar, mesmos pontos. Então, nós vamos fazer dois nozinhos aqui, não tem problema de fazer os nozinhos, porque depois vai ter acabamento na parte da cava, então não vai aparecer. Então, aqui no meio do pontinho V, nós vamos subir três correntinhas, que equivalem a um ponto alto, e mais quatro correntinhas de espaço. E nós vamos trabalhar normalmente agora a base, onde forem aquelas quatro correntinhas entre os pontos baixos, nós fazemos um ponto V simples, um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto. E onde for o ponto V triplo, nós fazemos um ponto alto. Quatro correntinhas de espaço e um ponto alto no ponto V triplo. Então, você vai fazer agora esta base até chegar na outra marcação. Depois que você fizer a sua base e chegar na outra marcação, você vai terminar com um ponto alto sobre o ponto V que está marcado, as quatro correntinhas e um ponto alto. Agora, você vai subir para fazer a carreira com ponto V triplo. Então, você vai subir as três correntinhas que equivalem a um ponto alto, e mais uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço. Agora, você vai virar o seu trabalho. E você vai fazer o ponto V triplo sobre este pontinho V simples. Três pontos altos, duas correntes. E três pontos altos. Um ponto baixo sobre o próximo espaço da base, quatro correntinhas. Um ponto baixo no próximo espaço, como você vinha trabalhando anteriormente. Então, agora você vai fazer essa segunda carreira, ó, até chegar aqui nesse ponto alto da marcação. As costas, elas vão ser trabalhadas agora por 19 centímetros de altura, perdão, por 18 centímetros de altura no total. Então, serão 18 centímetros. 9 centímetros nós vamos trabalhar retinho e depois os outros 9 a gente vai fazer uma pequena diminuição para a parte das costas. Terminada a carreira aqui com ponto V triplo, aqui no finalzinho você termina essa carreira com 4 correntinhas de espaço e um ponto alto, contando aqui da base da marcação, uma, duas na terceira correntinha. Você tem que deixar aquelas quatro correntinhas de espaço livres. Ó. Então, você vai trabalhar por 9 centímetros de altura retinho, como nós fizemos aqui a primeira e segunda carreira. Repetindo essa primeira e segunda carreira, sempre iniciando aqui com um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas que equivalem ao ponto alto. E mais uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço. Agora, você vai fazer a base para a próxima carreira. Então, você vai virar o trabalho, sempre virando o trabalho a cada carreira. E sobre o ponto V triplo, você faz o ponto alto.
quatro correntinhas de espaço. E novamente agora o ponto V simples aqui sobre as quatro correntes de espaço da base. Então, numa carreira é a base, na outra são os pontos V triplos. Então, trabalhe agora dessa forma por 9 centímetros de altura. Depois que você trabalhar os 9 centímetros, ó, retinho dessa forma a parte das costas, ela vai ficar assim. Então, veja aqui que nós trabalhamos da marcação até a última carreira, ó, 9 centímetros. Então, agora nós terminamos aqui com a carreira da base, que é a base, o pontinho V simples e o ponto alto. E agora nós vamos fazer a próxima carreira com pontos V triplos. Nós terminamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos V. Na próxima nós vamos ter 5. Na seguinte, na base seguinte, nós já vamos diminuir as bases para ficar apenas com 5 pontos V em cada carreira até o final do trabalho. Então, recapitulando a diminuição, nós fizemos o seguinte: nós trabalhamos 9 centímetros retinho. Então, como nós fizemos no trabalho até agora, numa carreira você pode notar que você tem um V a mais, na outra um Vzinho a menos. Aqui nós tínhamos 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontinhos V triplos. Na seguinte nós tínhamos só 5. 1, 2, 3, 4, 5. Na próxima nós tínhamos 6 e agora na próxima nós vamos fazer 5, um a menos. E depois nós vamos continuar só com 5, nós não vamos voltar mais a ter 6. Vamos continuar com 5 até o final, onde nós vamos fazer aqui uma leve diminuição. E vamos continuar com 5 até o final, para afinar um pouquinho aqui dos lados, fazer uma pequena diminuição na parte das costas e finalizar essa parte. Então, nós terminamos com a base aqui normalmente, onde seria a próxima carreira com V a menos, nós vamos trabalhar também normalmente. Depois, na próxima base, onde é a carreira de ponto alto e ponto V simples, é onde nós vamos fazer a nossa diminuição, que será feita aqui nas laterais. Então, agora, dados os 9 centímetros, trabalhados os 9 centímetros, terminados com a carreira da base dos pontos V, nós vamos fazer a próxima carreira normalmente e na seguinte nós vamos fazer a diminuição na carreira da base, onde tem o ponto V simples. Então, aqui a gente começa normalmente, trabalhando um ponto alto, as quatro correntinhas de espaço, viramos o trabalho. Fazemos aqui um ponto baixo no primeiro espaço da base, as quatro correntinhas, um ponto baixo no espaço seguinte e agora o ponto V triplo sobre o ponto V simples da base. Então, nessa carreira você vai continuar normalmente. Aqui no nosso trabalho, os 9 centímetros de altura deram 3 carreiras de ponto V, ó. Na realidade, são 6 carreiras, mas contando só os Vzinhos, nós temos 3, ó. 1, 2, 3. Na quarta carreira do V, a gente continua normal. E só na próxima carreira do V que vai haver a diminuição. Terminada a carreira do ponto V triplo, agora para a próxima carreira, ao invés de você começar com 7 correntes, que são as 3 correntes do ponto alto mais 4 correntes de espaço, você vai fazer apenas as 3 correntes que equivalem ao ponto alto e vai eliminar aquelas 4 correntes do espaço. Então, você vai subir 3 correntinhas agora, vai virar o trabalho e vai diretamente para aquele espaço de correntes entre os pontos baixos, fazendo ponto V simples, um ponto alto, 4 correntes, um ponto alto, tudo no mesmo espaço. Então, aqui ele já inclina um pouquinho, porque você eliminou aquelas correntes de espaço. Agora, para a gente fazer apenas 5 bases de ponto V simples aqui,
nós temos que fazer mais uma diminuição de uma base desta. Ao invés de, num espaço de 4 correntes entre os pontos baixos, nós fazermos o ponto V simples, nós vamos fazer apenas um ponto alto para eliminar uma base e na próxima carreira continuarmos com os 5 pontos Vs dessa carreira igualmente. Então, você pode fazer mais para o meio da carreira essa eliminação. Nós vamos fazer aqui, no nosso caso, nós temos 5 pontos Vs, nós vamos fazer aqui no meinho. Se você tiver 6 e quiser continuar com 6 na próxima, você vai fazer o mesmo tipo de diminuição em um dos pontos Vs do meio da sua carreira. Então, aqui nós vamos trabalhando, ó, o ponto V, o ponto alto sobre o ponto V triplo. Normalmente, como nós fizemos até agora nas carreiras que são as bases. Nós vamos fazer no nosso até chegar no ponto V central. 4 correntinhas, o ponto V simples no próximo espaço de correntes. Quatro correntinhas, o ponto alto sobre o ponto V triplo. Quatro correntinhas, o ponto V simples sobre o espaço de 4 correntes. Quatro correntinhas e o ponto alto sobre o ponto V triplo. Só que agora, ao invés de nós fazermos um ponto V simples nessa próxima base de 4 correntes, nós vamos fazer outro ponto alto. Para não termos, ó, 6 bases, nós queremos ter apenas 5. Então, nós vamos eliminar uma, ao invés de fazer o ponto V, a gente faz o ponto alto apenas. Então, aqui 4 correntes. E o ponto alto sobre o próximo espaço de 4 correntes da base. Agora, 4 correntinhas. E o ponto alto sobre o próximo ponto V triplo. Então, a gente fez um ponto alto aqui e eliminamos uma das bases. Agora, o restante da carreira, nós vamos terminar normalmente. Uma, duas, três, quatro correntes, o ponto V simples no próximo espaço de correntes. É só repetição, aqui nós vamos fazer mais rapidinho, mas é só repetição do que você vinha fazendo até agora. Para mostrar como nós vamos terminar essa carreira. Fazemos aqui o último ponto V simples. E como nós fizemos no início, nós não vamos fazer 4 correntes de espaço aqui também. Nós já vamos terminar direto com o ponto alto, contando aqui nesta base, de baixo para cima, uma, duas na terceira correntinha. Ó. Então, o que acontece aqui? Na próxima carreira, nós vamos ter 5 pontos V triplos, ó, porque nós temos 1, 2, 3, 4, 5 pontinhos V simples na base. E aqui nós já inclinamos um pouquinho a parte das costas, porque nós eliminamos aquelas 4 correntes de espaço no início e final da carreira. Então, agora nós vamos começar a próxima carreira para você ver como fica. Na próxima carreira, você já vai começar com 3 correntinhas. Você vai virar o trabalho e você vai fazer um ponto V triplo sobre esse ponto V simples da base. 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. Um ponto baixo no próximo espaço da base, 4 correntinhas, um ponto baixo no espaço seguinte. Um ponto V triplo sobre o ponto V simples. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos.
ou por quantas vezes você tiver feito ali na sua carreira na parte das costas, pode ser que tenha mais pontinhos vezes aqui, até chegar naquela diminuição onde tem os três pontos altos repetidos na base. Então, até chegar naquela diminuição, você vai trabalhando assim normalmente. Quando chegar nesses três pontos altos aqui repetidos, ó, 1, 2, 3, você vai trabalhar antes do primeiro um ponto baixo, 4 correntinhas. Depois desse primeiro ponto alto, você faz um ponto baixo. Novamente, 4 correntinhas. Um ponto baixo no espaço depois do segundo ponto alto da base. E agora, você vai pular esse terceiro espaço que está depois desse terceiro ponto alto da base e você vai direto para o ponto V simples, eliminando esse terceiro espaço e fazendo um ponto V triplo sobre o próximo ponto V simples da sua base. Ó. Então, você faz 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. Então, o que acontece? Você elimina um espaço daqueles que estavam entre os pontos altos. Então, você elimina o último espacinho, ó, ficando só com 2 bases de 4 correntes. E o restante da carreira você termina normalmente, finalizando aqui no último ponto V com um ponto V triplo e um ponto alto sobre o ponto alto da base, ó, que vai ser feito aqui, ó, nessa terceira correntinha. Então, a sua carreira ela vai ficando assim. Terminando a carreira, você faz, então, um ponto alto sobre o ponto alto da base. Ó, aquelas 3 correntinhas, na terceira você faz o ponto alto. Na próxima carreira, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Nós vamos começar aqui com 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto. Nós vamos fazer aqui um ponto alto sobre o ponto V triplo da base. Em seguida, nós vamos fazer 4 correntinhas. O ponto V simples sobre aquelas 4 correntinhas de base. Quatro correntinhas, um ponto alto sobre o ponto V triplo, 4 correntinhas, um ponto V simples sobre as 4 correntes da base seguinte. Quatro correntinhas, um ponto alto sobre o ponto V triplo. Quatro correntinhas. Aqui nós temos os 2 espaços de correntes. Então, no primeiro espaço, nós vamos fazer o ponto V simples. No espaço seguinte, nós vamos fazer o ponto alto. Então, deixamos as 4 correntes de espaço. E o ponto alto aqui sobre as 4 correntinhas da base. E agora, você vai ver que nessa carreira, nós invertemos o ponto V simples. Ao invés de fazer um ponto alto sobre este ponto V triplo, nós vamos fazer o ponto V simples. 4 correntinhas. Ponto V simples sobre ponto V triplo.
4 correntinhas. Ponto alto sobre as 4 correntes de base seguintes. Quatro correntinhas e terminamos com o ponto V sobre o ponto V triplo. E um ponto alto sobre o ponto alto da base, que é o último ponto da carreira. Então, a carreira ela fica desse jeito. Nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5 bases. Nós sempre temos que permanecer com 5 bases, que são os V simples, até o final da nossa parte das costas. Agora, para a próxima carreira, você vai subir 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto. Você vai virar o trabalho. E agora, você vai fazer essa carreira normalmente. Ponto V triplo sobre ponto V simples. 3 pontos altos, 2 correntes e 3 pontos altos. E o ponto baixo sobre o espaço de correntes, as 4 correntes. E o ponto baixo sobre o espaço de correntes seguintes. E agora, você vai continuar normalmente até o final da carreira. Ó. Terminando aqui com um ponto alto sobre o último ponto alto da base. Terminada esta carreira, você vai ver que você ficou com 5 pontinhos V triplos também nesta carreira. Para a próxima ficar com 5 pontos V também, na base agora que nós vamos fazer na seguinte, nós temos que ter 5 V simples. Então, nós já temos que começar aqui com um pontinho V simples. Você vai fazer agora as 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto, mais 4 correntinhas de espaço, virar o trabalho e fazer um ponto alto sobre esse mesmo ponto de base que você subiu as 3 correntes mais essas 4 de espaço. 4 correntinhas, um ponto alto sobre o ponto V triplo da base. 4 correntinhas, um ponto V simples sobre as 4 correntes da base. Então, o que mudou foi que nós começamos com ponto V. Agora, você vai continuar normalmente a carreira, fazendo um ponto alto sobre o ponto V triplo, um ponto V simples sobre as 4 correntinhas de espaço. Ó. Até o final da carreira e vai terminar com ponto alto sobre o ponto alto da base, que é o último ponto da carreira. Finalizada essa carreira com as bases, ela fica desse jeito. Então, agora, para a próxima carreira, você vai subir 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto. Você vai virar o trabalho. Você vai fazer aqui um ponto baixo no próximo espaço de correntes. 4 correntinhas. Um ponto baixo no espaço de correntes seguintes. E agora, você vai continuar normalmente. Um ponto V triplo sobre o ponto V simples. Três pontos altos, 2 correntes e 3 pontos altos. E aqui, sobre as 4 correntinhas, um ponto baixo, depois 4 correntes, um ponto baixo, e assim por diante, você vai intercalando nessa carreira. Você vai terminar com ponto V triplo. Finalizada essa última carreira, você termina com 5 pontinhos V, o último pontinho V triplo no último ponto V simples da base. Você vai arrematar essa parte, agora nós vamos fazer as partes das frentes.
Então, independente da quantidade de pontos V que você tenha na sua carreira, se as costas forem maior ou menor, você vai fazer as diminuições no meio do trabalho, como nós ensinamos aqui, e eliminar as correntes nas partes das laterais, como nós fizemos. Então, agora você vai arrematar essa parte. E nós vamos fazer as partes das frentes. Então, recapitulando, se caso você for fazer por quantidade de pontos vezes e não por medidas, o que não assegura o mesmo tamanho, porque depende da tensão do ponto de cada pessoa, mesmo assim, se você for se basear pela quantidade de pontos vezes, nós começamos com 16 pontos vezes na primeira carreira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos vezes. Nós terminamos aqui a última carreira nos 23 centímetros com 15 pontos vezes, porque ele vai intercalando. Uma carreira você tem 16, na outra você tem 15, então nós terminamos na carreira de 15. Centralizamos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos vezes para a parte das costas, marcando aqui no meinho do primeiro e no meinho do sétimo ponto V. E deixamos 1, 2, 3, 4 pontos vezes para cada parte da frente. 1, 2, 3, 4. Se você for fazer por quantidade de pontos. Em seguida, nós trabalhamos as costas. Trabalhamos aqui 4 carreiras. Ó. Com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos vezes. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Então, nós fomos intercalando. Numa deram 6 pontos vezes, na outra 5, na outra 6, na outra 5. E depois nós continuamos mais 3 carreiras só com 5 pontinhos vezes, que foram aquelas diminuições. Então, agora finalizada a parte das costas, nós vamos fazer aqui a parte da frente. Uma de cada vez. Agora que nós já fizemos a parte das costas, nós vamos deixar então a parte das costas de lado. E nós vamos fazer aqui a parte da frente. Então, na parte da frente, nós vamos trabalhar também com as marcações, que nós fizemos as marcações, ó, com um fio de outra cor. Nós deixamos aqui, sem trabalhar, um espacinho de correntes, que estava entre o ponto V triplo das costas e o da parte da frente. Então, um espacinho de correntes, um ponto V triplo, um espacinho de correntes. E nós vamos trabalhar no restante que sobra aqui de pontos V da nossa base e também fazendo uma pequena diminuição do outro lado do trabalho. Ó. Então, aqui nós temos a parte das costas. Ó. Então, nós deixamos esse espacinho de correntes, um V e um espacinho de correntes, sem trabalhar. Este espaço ele vai ficar para a parte da cava. E nós vamos começar a trabalhar a partir do próximo ponto V. Ó. Aqui na parte de fora, que é a parte que vai virar, que vai ficar para frente do trabalho, ó, nós deixamos um espacinho sem trabalhar, que é o espaço de 4 correntes que nós fazíamos depois do ponto alto do início da carreira. Então, nós deixamos um espacinho apenas e fomos até o segundo e marcamos ali com outro fio, um fiozinho de outra cor, que é onde nós vamos trabalhar também até aquele espaço ali. Então, nós já marcamos, ó, de um ponto ao outro, onde nós vamos fazer a nossa parte da frente. Então, recapitulando, deixamos um espacinho de 4 correntes, um V e um espacinho entre as costas e a frente, que vai ficar a parte da cava, vai ficar aquele buraquinho. E aqui, na parte de fora, nós deixamos apenas um espacinho sem trabalhar. Então, para começar agora, nós vamos fazer a nossa base pelo lado avesso dos Vs. Então, você pode observar aqui que os Vzinhos, eles estão, ó, pelo lado avesso. Então, a gente faz a base pelo lado avesso, para quando nós virarmos para o direito, nós fazemos os Vs no mesmo sentido, no mesmo lado direito que aqueles da parte de baixo que nós já trabalhamos. Isso vale, é uma dica que vale para as costas também, principalmente para a parte da frente. Então, aqui nós vamos começar pelo avesso, ó, os Vzinhos, você se baseia pelos Vzinhos, eles estão pelo lado avesso. Então, um lado a gente vai começar de fora para dentro, ó, de fora em direção à cava, e no outro,
que nós temos que começar pelo avesso também, nós começamos das cavas em direção à parte de fora. Fica só ao contrário, a base vai ser a mesma, porém o sentido é que vai ser ao contrário. Então, nós vamos fazer este lado e depois você vai fazer o outro lado exatamente igual. O que vai mudar é que você vai começar da cava para fora em vez de começar de fora para a cava, como nós vamos fazer aqui. Então, aqui ó, nós vamos iniciar nesta marcação, nós vamos emendar o nosso fio laranja. Vamos emendar aqui onde nós marcamos com o fio azul. Então, aqui você pode fazer dois nozinhos também, que depois nós vamos passar o acabamento, então não vai aparecer. Não tem como esconder o fio, por isso que nós temos que fazer um nozinho. Você vai começar fazendo as três correntinhas, que equivalem a um ponto alto, mais quatro correntes de espaço. Você vai até o ponto V triplo e você vai fazer um ponto alto, as quatro correntinhas de espaço, um ponto V simples sobre o próximo espaço de quatro correntes. As quatro correntinhas de espaço, um ponto alto sobre o ponto V triplo, quatro correntes de espaço, um ponto V simples sobre as próximas quatro correntinhas. Quatro correntes de espaço e um ponto alto sobre o ponto V triplo. Então, aqui está pronta a base para nossa frente. Nessa primeira carreira, que foi a base, nós começamos com quatro correntinhas. Na próxima carreira, nós já vamos eliminar aquelas quatro correntes de espaço do início e final da carreira. Então, agora, para voltar, nós vamos subir três correntinhas. Nós vamos virar o trabalho. Estamos pelo lado direito dos pontinhos Vs. E agora, nós vamos fazer o ponto V triplo diretamente sobre o ponto V simples. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Um ponto baixo no próximo espaço de correntes, quatro correntinhas. Um ponto baixo no espaço de corrente seguinte. O ponto V triplo sobre o ponto V simples da base. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. E agora, para a gente terminar a carreira aqui, nós vamos fazer um ponto alto diretamente já no ponto da base. Então, nós vamos eliminar esse espaço de correntes. E vamos contar uma, duas, três correntinhas a partir da marcação e vamos fazer o ponto alto aqui. Então, nós eliminamos aqui os espaços de correntes do início e final da carreira. Ficamos com dois pontos V triplos. Na próxima carreira, nós já vamos fazer novamente o espacinho de quatro correntes. Nós queremos que a nossa frente ela fique com dois V triplos numa carreira, um na outra. Dois na próxima, um na outra, sempre intercalando. Então, agora nós vamos subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas.
3 equivalem ao ponto alto e 4 ao espaço. Nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos fazer um ponto alto sobre o ponto V triplo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Um ponto V simples sobre o próximo espaço de correntes. Quatro correntinhas. Um ponto alto sobre o ponto V triplo. 4 correntinhas. E terminamos com um ponto alto aqui na terceira correntinha dessas 3 do início da carreira anterior. Ó. Então, 1, 2 na terceira, fica bem do ladinho do ponto V. Para a próxima carreira, nós já vamos começar fazendo 3 correntinhas, mais as 4 correntes de espaço. Vamos virar o trabalho. Vamos fazer um ponto baixo no próximo espaço de correntes, 4 correntinhas. Um ponto baixo no espaço seguinte. E agora, um ponto V triplo. Neste ponto V simples da base, você vai ver que aqui nós teremos apenas um ponto V triplo nessa carreira. Para a próxima, nós já teremos 2. Dois. E 3 pontos altos. Um ponto baixo no próximo espaço, 4 correntinhas. Um ponto baixo no espaço seguinte, depois do ponto alto da base, 4 correntinhas. E um ponto alto, contando de baixo para cima, na terceira correntinha da base. Ó. Agora, nós vamos seguir reto. Na próxima, você verá que nós já vamos ter 2 bases para 2 pontos V. Uma que vai aqui, antes do ponto V triplo, e a outra que vai aqui depois. Então, sempre agora nós vamos ter 2 pontos V numa carreira e 1 na próxima. Você vai trabalhar reto agora por 18 centímetros, aliás, no total. Você vai contar as carreiras da parte das costas. Na nossa, no caso, deram 14 carreiras. E você tem que trabalhar o mesmo número de carreiras nas partes das frentes. Se você fez, por exemplo, atingiu 18 centímetros, mas não deu as 14 carreiras, vamos supor, você faz até atingir as 14 carreiras. Ou o mesmo número de carreiras, na parte da frente e na parte das costas, ou até atingir os 18 centímetros. Se atingiu a medida e o mesmo número de carreiras das costas, então ficou certinho. O importante é que deu o mesmo número de carreiras em todas as partes. Então, agora você vai trabalhar reto pelo restante da medida. Um detalhe muito importante quando você finalizar a sua frente, ela vai ficar dessa forma. Aqui nós fizemos 13 carreiras, falta uma carreira para finalizar e dar a mesma quantidade de carreiras da parte das costas. Você deve finalizar com 2 pontos V triplos na última carreira, e ao mesmo tempo que agora nós vamos fazendo a última carreira, nós vamos já unindo com a parte das costas para não ficar emenda. Então, aqui nessa última carreira, além de fazer os 2 pontos V, nós vamos eliminar aquelas 4 correntinhas do início da carreira e as 4 correntinhas do final. Então, como a gente vai fazer essa união? Ó, a gente vai virar aqui o trabalho. Ó, agora, a frente ela fica aqui para o nosso lado direito. Nós vamos dobrar, montar aqui o nosso colete, dobrar ele certinho aqui. Frente com as costas, ó. Que você já pode ver como fica um lado do colete. A diminuição da cava e aqui a parte da frente. Então, agora a gente vai fazer a última carreira já unindo com a parte das costas. Como nós vamos fazer essa união? Nós vamos primeiramente prender com ponto baixo
bem no cantinho da parte das costas, ó, bem na lateral. Nós vamos começar a carreira como se fôssemos começar normalmente essa última carreira aqui da parte da frente. Como nós vamos eliminar as quatro correntes de espaço, nós vamos subir apenas três correntes que equivalem a um ponto alto. E nós vamos fazer agora o ponto V triplo pela metade. Nós vamos fazer três pontos altos. E uma corrente. Nós vamos lá nas costas, no ponto V triplo das costas, e nós vamos prender no meio dele com um ponto baixo. Nós vamos fazer uma corrente, vamos voltar aqui para frente e vamos terminar o ponto V triplo que ficou pela metade com mais três pontos altos. Agora, em seguida, nós vamos fazer um ponto baixo no próximo espaço de correntes da frente e duas correntinhas. Nós vamos lá no espacinho da parte das costas, depois do V das costas, e vamos prender com um ponto baixo. Vamos fazer as outras duas correntes que faltaram. Vamos vir aqui no próximo espacinho da parte da frente, o espaço de quatro correntes, e vamos prender com um ponto baixo. Agora, nós temos outro V simples. Então, nós vamos fazer aqui na frente o ponto V triplo pela metade, que são três pontos altos e uma corrente. Nós vamos voltar lá no Vzinho, que é o próximo V da parte de trás, e vamos prender com um ponto baixo. Uma correntinha de espaço. Voltamos aqui no ponto V da parte da frente e terminamos ele com os outros três pontos altos que faltavam. Agora, nós vamos finalizar a carreira na parte da frente com um ponto alto, porque nós vamos eliminar as correntes de espaço. Então, contando de baixo para cima, você vai na terceira corrente e faz um ponto alto. Só que ainda nós temos que prender na parte de trás. Então, você vai lá na parte de trás, no ponto baixo que está depois do V triplo, e prende com outro ponto baixo. Então, aqui você vê como fica a união. Ó. Uma união sem costura, ela já fica direto ponto com ponto e não aparece a união. Você vai saber que aqui é a parte da união, porque o sentido desse ponto V está com a ponta para cima e o da parte das costas está com a ponta para baixo. Então, agora é só você arrematar essa parte. Depois nós vamos fazer o acabamento. E agora você tem que fazer essa outra parte aqui da frente, que é igualzinha a essa que nós acabamos de fazer. Só que agora você vai começar daqui de dentro pra fora. Ó. Você vai começar deixando um espacinho, um ponto V triplo, um espacinho, a partir das costas. Ó. Um espaço, um V triplo, um espaço. Faça a marcação no ponto V triplo. E aqui no final também, você vai só até o espacinho de correntes do ponto baixo. Esse aqui você não trabalha, que é o espaço do ponto alto. E agora, você vai trabalhar a frente igualzinho que nós trabalhamos na outra frente. Depois, na última carreira, você faz a união com a parte das costas. E aí, em seguida, já montado aqui o colete, nós vamos fazer o acabamento dele. Então, a princípio, ele vai ficando assim. Depois que você fizer as duas frentes do seu trabalho e a união, ó, quando você terminar a segunda frente, ela vai ficar assim. Você uniu, você vai dobrar o seu coletinho, ó, e ele já vai estar montado. Ó. Agora, a gente vai fazer o acabamento ao redor do nosso colete. Nas aberturas. Você agora já pode retirar essa marcação. Depois que nós fizermos o acabamento, é que você vai eliminar aqueles fiozinhos
Ó, de início e final de carreira, porque aí no acabamento você já vai prendendo junto aqueles fiozinhos e depois você corta. Para você fazer o acabamento do seu colete, você vai virar de cabeça para baixo o seu colete, observando o lado direito dos vezinhos para cima. Você vai emendar o fio bem aqui no cantinho do seu colete, ó. Naquelas correntinhas, que eram as 7 correntinhas, você pode emendar na quarta, fazendo 2 nozinhos para prender o fio. Essa é a primeira carreira do acabamento, são 2. Você vai subir aqui 4 correntes, prendendo com ponto baixo no meio desse pontinho V. 1, 2, 3, 4 correntes, prende com ponto baixo no próximo espaço. 1, 2, 3, 4 correntes, prende com ponto baixo no próximo espaço. E assim você vai circulando ao redor de todo o colete. 1, 2, 3, 4 correntinhas, prendo no meio do ponto V. 1, 2, 3, 4 correntinhas, prendo no próximo espaço. 4 correntinhas no próximo espaço, 4 correntinhas, aliás, 4 correntinhas e um ponto baixo no próximo espaço, 4 correntinhas e um ponto baixo no ponto V. Assim você vai distribuindo, ó, sempre trabalhando 4 correntes e um ponto baixo ao redor de toda essa parte de baixo do colete, ao redor dessa parte que é a parte da frente. Em seguida, você vai passar aqui por cima do colete, ó, toda essa parte da gola. Você vai vir lá pela outra frente e vai chegar aqui onde você começou a primeira carreira do acabamento. Depois, você vai vir e vai fazer a mesma coisa aqui nas cavas. Ó, vai circular toda essa abertura da cava com 4 correntes e um ponto baixo. E a mesma coisa para essa outra abertura da cava. Então, ou seja, ao redor de todo o colete e ao redor das aberturas das cavas, você vai trabalhar 4 correntes e um ponto baixo. Então, elas vão ficando assim. Depois que você finalizar a primeira carreira do acabamento, todas as aberturas, você vai fazer a segunda carreira. Então, fechando a primeira carreira, você fecha com ponto baixíssimo, sempre na primeira correntinha, ó, que você fez. Agora, você vai fazer a segunda carreira, que é com pontos picôs. Então, você vai subir 1, 2, 3, 4 correntinhas. Você vai vir na primeira e fechar com ponto baixo. Você formou um ponto picô. Agora, você vai fazer um ponto baixo no primeiro espaço de correntes. Novamente, 1, 2, 3, 4 correntinhas, volto na primeira e prendo com ponto baixo. Vou no próximo espaço de correntes da base, faço outro ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, volto na primeira, prendo com ponto baixo. Vou no próximo espaço de correntes, faço outro ponto baixo. E assim você vai fazendo a segunda carreira, ó, com os pontos picôs, para todas as aberturas sobre aquela primeira carreira do acabamento que você fez. Ó. Sempre um ponto baixo, subindo 4 correntinhas, voltando na primeira, fechando com ponto baixo. Indo no próximo espaço de 4 correntes e prendendo com outro ponto baixo. Ele vai ficando dessa forma. Quando você finalizar a carreira do acabamento com ponto picô, a segunda carreira, você vai fechar com ponto baixíssimo na primeira correntinha que você subiu no início do trabalho e você vai arrematar. Esse fiozinho do arremate, você puxa aqui por alguns pontinhos. Pelo próprio ponto picô, você vai levando o fio lá para trás do trabalho. Quando você já tiver passado por uns 4 pontinhos,
Você vai lá para o lado de dentro do trabalho. Você passa a agulha por baixo de uns dois pontinhos aqui. Puxa o fio por dentro deles. E dá um pontinho para prender. Ou você também pode pegar uma agulha de tapeçaria, se você tiver. Você passa o fio por dentro aqui da agulha, coloca o fio na agulha e você traz o fio, ó, por dentro dos pontinhos. De preferência, você faz esse acabamento dentro de pontos altos, como no ponto V triplo, por exemplo, que é mais fechadinho. Você puxa o fio e dá o um nozinho de arremate. Não puxando muito para não franzir. E depois você corta o fio. Então aqui nós já fizemos o acabamento em todas as aberturas. Você vai ver como ficou aqui o colete. Nós vamos montar aqui para você ver como ficou. Aqui na frente, quando ele não está no corpo, ele fica com as partes das frentes bem juntinhas, ó. Às vezes até transpassa um pouquinho, não tem problema. Quando você vestir no corpo, ele vai ficar bem abertinho. Então é um colete que fica super legal, ideal para ser utilizado sobre regatinhas, principalmente no verão. A parte das costas. E aqui então o seu colete finalizado. Então, parabéns! Você acabou de aprender como se faz um modelinho de colete de crochê para o verão.